Tell me, have you witnessed their power? I have. We've all heard the legends. Every child has heard the legends of the cursed sea. The stories of ships vanishing without a trace. How many have been lost over the years? Dismissed as fantasy. The nobles, the church, they all knew the truth. Something out there was growing. Something terrible. The threat grows once more as the bourgeoisie slumber. Your ship is docked and your crew assembled. We can pretend no longer. Left unchecked, the veil will surely fall. And all will be lost to madness and ruin. This corruption must be stopped. E aí, clã, beleza? Aqui é o Igor, com mais um vídeo. Agora com o New World. Joguinho novo aí da Amazon. Alpha Test aqui pra gente, liberou hoje, dia 25 de agosto. A gente vai ter aí 10 dias pra brincar aqui no New World, ver como que tá o jogo, beleza? Então, se você curte aqui o universo de MMO, o jogo aqui é um MMORPG, tá? É, já vai deixando um like aí pra ajudar. É, pra dar apoio aqui também pro canal. Se inscreva se você for novo, quiser acompanhar aí os vídeos que eu faço de várias séries. Só se inscrever aí, que tem vídeo de segunda a sexta. Ativa o sininho também, ativa o sininho, né, pra não perder nenhuma notificação de quando tem vídeo. Bom, joguinho da Amazon, tava bem no hype pra jogar. Eu joguei o teste anterior que teve, que foi de 3 dias. Beleza, então esse comecinho aqui do jogo eu já fiz, mas vou trazer agora em vídeo pra vocês. Porque agora tá liberado pra trazer em vídeo. É, antes não podia gravar. Tá, então agora tá liberado, a gente pode gravar e postar pra vocês, beleza? Bom, a gente tem aqui a criação de personagem. A gente não pode mexer muito, tem muitas coisas para se mexer aqui no personagem, tá? Vou fazer uma mulher. Vou fazer uma mulher aqui pra ver como que fica nosso personagem feminina. Vamos ver aqui. Alguns rostos a gente não consegue puxar, esticar nada. Como alguns jogos aí MMO, que eu curto bastante a criação. Esse aqui não tem. Por enquanto, quem sabe no lançamento vai ter, tá? Como eu disse, aqui ainda é o acesso. É o alfa ainda, tá? O jogo ainda tá em alfa. Tá, eu gostei de dois rostos aqui, mas eu gostei mais desse. Vamos mudar o tom da pele. Como vocês viram aí no filminho, né? Somos aí, parece que um cara teve uma visão, né? Que chegando em tal lugar ali com a sua embarcação, com seu navio, tem uma aura, né, diferente ali, que os navios acabam sendo destruídos, né? É, eu li um pouco da história do jogo, tá? O pessoal fica corrompido, que se chama ali. É uma ilha onde tem fica corrompido as pessoas. Tá? Quando a gente entrar, vocês vão entender melhor como que funciona essa corrupção das pessoas aí. Então, temos aqui alguns cortes de cabelo. Bem interessante, dicas por sinal, né? Tá, vou escolher um corte aqui. Ó, da hora esse, hein? Vamos escolher... Aquele aí tava legal, né? Um rabinho de cavalo atrás. Ó, esse aqui de ladinho também é legal, ó. Ó, esse aqui também. Ó, esse aqui amarradinho atrás ali, um coque. Ah, tem uns cabelos legais, acho que eu vou pôr isso aqui, hein. Tem uns cabelinhos aí até que legal pra gente colocar. Tá, acho que eu vou fazer uma loira.
Deixa eu ver aqui. É, eu fazia essa loira aqui, ó. Deixa eu ver. Assim, ó. Aí, loirinho claro. Dá pra gente mandar uma barbinha nela. Mas vou pôr barba não. A gente tem pouca opção, tá? De rosto, como vocês viram. Tom de pele. Penteado até que tenha um número bacana. Barba. Tá? Tá em alfa, pessoal. Então, considere qualquer tipo de bug que tiver, tá? É, a tradução, algumas estão erradas também. Tá faltando alguma coisinha. Beleza? Então, vamos pôr um nome aqui. Vou pensar em um nome. Tá? Quando... Não, vou pôr um nome aqui já. Sei lá. Kate. Consigo pôr Kate? Ih, não vai. Esse Kate não vai aqui. Cat. Sei lá. Cat. Não sei, mano. Porque qualquer nome. Não sei nem se é nome masculino ou feminino. Bom, Cat tá feito aqui a personagem. Cat. Consigo pôr Y? Consigo. Cat. Tá, não sei. Vai assim mesmo. Vamos criar aqui o personagem. E vamos ver o que vai acontecer. Bolinha azul, a Cat, ó. Olha lá. Esse é o capitão. Nosso capitão, provavelmente, segurando na caixa. Olha lá, ó, um monstro, mano. Ferrou. Fomos jogados pra fora do barco. Boa, acho que vamos renascer ali, ó, ó, tá New World, pré-visualização ali no canto superior direito, tá vendo? Ajude o Capitão Thorpe. WASD, ó. Tá vendo, ó, tudo... E várias embarcações, ó, vários navios aqui, tudo encalhado, mano. Se a gente passa por uma... Por uma nuvem escura ali, começa os ataques, a gente acaba a jogada aqui nessa ilha. Vou ajudar o capitão aqui. Opa. Saque sua arma. Bloquear com o direito. A gente ataca. Boa. Espaço é esquiva. Boa. Derrotamos, derrotamos. Olha o capitão aí sendo corrompido. Se não me engano, quando você morre que você fica corrompido aqui. Tá? Conversar, ó. A crueldade aqui. O padre chamou de corrupção, ó, naquele filminho que a gente viu. Posso sentir, me consumindo. Não tenho muito tempo. Tome aqui, mantenha segura. É uma chave crucial para derrotar o verdadeiro exército de corrupção e informação por aqui. Você precisará de ajuda. Há mais gente na ilha. Batalharam durante anos contra a maré de corrupção. Encontre um assentamento. Faça aliados. Você deve impedir a corrupção antes que ela escape e consuma tudo. Foi consumido. Pilhamos tudo aqui. Dele. Nosso capitão aí foi derrotado, mano. Clicamos duas vezes ali pra pegar o negócio. O escudo, né? E... A comida ali. Alimentação e saúde. Consumir comida e bebida restaura a saúde. Boa. Nice, nice. Então vamos dar uma exploradinha aqui rapidinho. Vou afastar um pouco a câmera pra gente poder ver melhor. Ó, tudo... Shift corre, tá? Já entendi já. Shift corre. Tudo destruído, mano, aqui em volta da ilha, olha. Tudo destruído. Várias embarcações. Vários navios aí grandes. Tudo destruído. Então essa ilha que tá a corrupção aí dos personagens. A gente vai ter que impedir isso, né? Combate. Tá. Ataque leve, pesado, bloqueio, espaço. Show. Boa. Opa! Tomei aqui um pra ficar ligeiro já. Esqueci de bloquear. Bloqueia. Ó, nice. Foi. Boa, boa. Lembrando, pessoal, também, o jogo tá com o servidor sul-americano. Isso é ótimo já pra um jogo alfa, né? Servidor aqui em São Paulo, então o ping vai estar o mínimo aí pra nós aqui do Brasil. Tá muito bom. Nossa, tomei. Tomei uma aqui. Já foi. Então isso é ótimo, mano. Vamos lá, fuja do cemitério de navios. Eu vou fazer o comecinho, ó que da hora o visual, mano. Eu vou fazer o começo com vocês aqui, tá? Até a gente chegar na ilha ali e fazer mais umas duas missões.
Porém, eu não vou fazer, não vou ter o personagem específico só pra vídeo. Eu vou ter esse começo com vocês aqui, talvez eu faça as outras dicas aí, que eu vou trazer várias dicas aqui do jogo. Eu faço com outros personagens, tá? É que eu fiz um personagem já, tentei gravar, só que tava dando um probleminha na parte pra capturar o jogo. Eu tô gravando aqui de novo. Tá, então, essa aqui provavelmente não vai ser minha personagem principal, eu acho. Ó, a gente quebra bloqueio segurando o botão de ataque. Ataque forte. Vou tentar bloquear, ó. Olha lá, ó, quebrando um bloqueio. Quebrando o bloqueio a gente consegue aí tirar o escudo do cara. Maestria em armas. Clique na espada para ver a árvore de maestria das espadas. É, lâmina giratória. É um ataque giratório que atinge todos os inimigos próximos ao redor do jogador. E o escudo. Um ataque com escudo que dá uma pancada no alvo, aplicando atordoamento por 2 segundos. Tá, vou pegar a espada. Tá, agora a gente tem a skill da espada ali. Com o Q. Nice, boa, boa. Então, pessoal, como vai ser um jogo de... Um jogo, ó. Eu vou... O intuito aqui dos vídeos que eu vou trazer do... Ó, corrida automática, segura o igual. Vai ser várias dicas, enfim. É, vou mostrar pra vocês as classes, tá? O jogo não tem classe fixa, vamos dizer assim, tá? Você não escolhe uma classe. A classe que faz é a arma que você tá usando, beleza? Tem todo aquele negócio de você colocar ponto, é, enfim, melhorar a armadura, a espada. Olha que lindo. New World. Então, tem tudo aquilo de MMORPG, como vocês sabem, né? Upar armadura, upar arma. Esse jogo aqui você tem casa, que você pode adquirir casa. Tem a guilda, enfim. Várias coisas que vocês já manjam, né? De MMORPG aí. Ó, a corrupção tá pegando aqui, ó. Olha lá. Vamos ver o que se passa ali. Então, o intuito aqui dos vídeos vai ser trazer algumas dicas pra vocês. Pra vocês verem como que tá o jogo também, quem não viu ainda. Pra querer adquirir o jogo. Ó o capitão aí, ó. Corrompido, tá vendo? Eita. Eita. Complicou. Nossa, mas já ia tomar. Tá, esse jogo bem diferente do que vocês... Do que a gente tá acostumado, né? Um jogo de RPG. MMORPG. A gente não pode simplesmente sair atacando igual um louco. Tá, o jogo tem uma movimentação não difícil, mas movimentação meio que limitada, vamos dizer assim. A gente não é aquele personagem com muita movimentação. Então a gente tem que tomar cuidado, muito cuidado com os ataques, ó, os ataques que a gente vai dar. Tem que dar um ataque e desviar, tá ligado? Não é aquele MMO hack and slash, tá ligado? Que você solta vários skills, tem aquele amontoado de bicho. Esse aqui tem um número bem reduzido de inimigos, porém, os inimigos que vêm são muito difíceis, mano, ó. Isso é muito da hora, mano. Eu curti muito essa ideia. Vamos derrotar aqui o capitão. Tentar, né? Boa. Tem estamina, ó, então tem que tomar cuidado. Boa, derrotamos. Eita. Ih, pegou a gente. Vamos ver o que, que vai acontecer, mano. Boa, pessoal. A gente foi teleportado agora pra ilha, ó. Essa é a ilha que tá tudo corrompido, mano. Ó, mais destroços aqui. A gente tem. Ó, várias embarcações lá no fundo. O pessoal tá lutando ali já. E esse é o MMORPG, pessoal, em mundo aberto. Tá? Basicamente tudo a gente faz em mundo aberto. Tudo aqui são os personagens, ó. Pessoal, tudo aqui já. É, então, a gente vai enfrentar inimigos, pode enfrentar com um grupo, tá? Que como tudo é mundo aberto, é, o seu inimigo vai ser o mesmo pro outro, tá? Não sei se tem conteúdo instanciado, né? Que você entra em alguma caverna, tá? Não sei ainda. Mas pelo que eu vi, é muita coisa mundo aberto. Então, você pode, meu, fazer de tudo.
Você consegue, ó, pegar pedra, os recursos, né? Você destrói árvore, esfola os animais para pegar pele, carne, você faz comida. Nossa, é muita coisa, é muita coisa. Vamos jogando, vocês vão vendo como que funciona. Ó, aqui é o acampamento. A gente pode confeccionar e descansar aqui, pessoal. E vamos aqui fazer já concluir a missão. E quem é você, ó? Acabamos de chegar aqui na ilha, né? Não tem cara daqueles malditos afogados. Conseguiu passar por uma tempestade vermelha e ainda tem um brilho de vida nos olhos, tá vendo? Aquela tempestade vermelha que mata basicamente todos os marujos, né? Enfim, os caras da embarcação, que aí a gente fica corrompido. E o cara tá falando aqui que a gente conseguiu sobreviver, né? Já vi tantos perdidos ao longo dos anos, tantos. Que caixa interessante você tem aí? Acho que sei de alguém que gostaria de dar uma olhada nela. Mas primeiro, pegue essas botas. Não vai durar muito em A Eternum de pés descalços. Boa. Sou o vigia na praia, busca de sobreviventes. Tá. Lembre-se de lutar contra os afogados. Escolha bem suas batalhas e não deixe que os cerquem. Eles podem parecer lentos, mas eu os vi cometerem atrocidades até mesmo com os mais fortes. Boa, a gente vai enfrentar aí afogados e a gente vai receber um arco. Boa, a gente tem um ponto pra pôr já. Nossa personagem tá aqui, boa. Vamos lá então. Investiga o naufrágio marcado no mapa. A gente tem os inimigos ali pra enfrentar. Vamos lá, vamos lá. Então, vamos fazer umas três missõezinhas aqui do começo. Pra vocês verem como que é, conhecer o jogo. Tá bem bonito o jogo, mano. Tá só no começo aqui, hein? Só no comecinho. Vamos matar aqui uns afogados aqui, ó. Ó, só tá louco. Tudo junto aqui neles, ó. Ah, não consegui dar hit nenhum. Tá, tem um aqui sentadinho, ó. Vacilando esse aqui, ó. Toma. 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 Nice. Ó, ganhamos moeda, experiência e maestria da espada. Vai upando maestria pra gente conseguir as coisinhas. Fechou? Vamos com o cara aqui, ó. Nossa, Igor. Pelo amor de Deus, hein? Aí, eu peguei o final já. Alguns derruba loot. Pegamos flecha. Boa. Aí. Matei aqui. Acabei pegando ainda o final do cara ali. Tá, tem um negócio de loot. Acho que tem loot ali. Tá, ai, merda. Nossa, Igor. Boa, matamos, matamos. Que isso? Caixote de suprimentos. Opa, ganhamos um flash bastão flamejante. Ganhamos uma arma diferente já, ó. Nossa, não quero ler não, preguiça. Já ganhamos uma arma diferente, mano. Boa, boa. Já vamos ver como que é já. Cadê? Mago, né? Provavelmente é de mago. Ó. Nice demais, mano. Muito da hora. Vamos atacar uns carinhas aqui pra gente ver como que ela é em movimento. Cadê? Pessoal, vai deixando o like aí, mano, se você curte, se tá curtindo aqui o jogo. Ó. Caraca, muito boa. Já vem com magia de fogo já. Locada nela. Vamos ver a distância que pega. Nossa. Caraca, gostei, curti, curti. Já vem com a magia de fogo nela, muito bom. Então, como eu disse, esse jogo aqui, você não tem uma classe que você escolhe assim, sabe? Igual a maioria dos MMOs. É a arma que vai fazer a classe do seu personagem. Tem os pontos, né, que você põe. Opa, calma aí, apertei errado. Onde que é? Aqui, ó. Atributos. Né? Tem os pontos, ó. Força aumenta o dano na maioria das armas corpo a corpo. A destreza aumenta o dano de todas as armas da distância e de algumas armas corpo a corpo. Né? Tem várias armas, pelo que eu vi aqui, ó. As armas. Machado de arremesso, arma de uma mão, arma de duas mãos. Tem martelo de guerra, mágico, bastão flamejante, ó. Bastão vital, que é de healer. Arma de longo alcance. Tem um arco e mosquete, que é aí a espingarda, eu acho. Tá? Então, com certeza vai ter mais classes quando lançar o jogo, né? Armas, né? No caso, armas que dá o seu tipo aí de habilidade. Tá, vamos completar aqui. Caraca, muita sorte a gente pegar. Ó, o cara com o martelão aqui já, ó.
Ó, o cara com a roupinha diferente ali. Boa, boa, vamos completar aqui. Vejo pelo enxurro de suas roupas que obteve sucesso, ainda bem que você não morreu. É sempre bom contar com mais braços fortes nesta ilha. É desolada, muitos chegaram acometidos da jornada. Tão fracos, tão assustados, se perdem facilmente. Para sua sobrevivência, deve confeccionar uma faca de esfolar de pedra. Ó, a gente vai confeccionar aí uma faca de amolar. Tá. Pegamos aí o arco também, vamos só testar para vocês verem como que é. Ó, vamos ter aí dois tipos de arma já, hein? Aí a gente tem que equipar o munição, ó. A flecha. Agora sim, ó. Louco, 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 louco demais, mano. No nível 5 e no nível 30, você desbloqueia mais espaços para você colocar mais armas. Então você pode ter aí até 3 armas, tá? Aí você tem que fazer aí uma build em cima dessas armas principais que você vai usar. Vamos testar o arco aqui. Colete madeira de um arbusto próximo e confeccione faca de esfolar de pedra na fogueira do vigia. Tá. Vamos fazer isso só rapidão. Eu já vou finalizar o vídeo para não ficar muito grande, pelo menos esse primeiro episódio. Beleza? Coletar madeira em um arbusto próximo, confecção de faca. Tá, mas onde será que vai ter um arbusto aqui? Ah, aqui no mato, mais pro mato aqui deve ter, né? Ó, pessoal. Caraca, um javali, mano. Um javali louco aqui. Arbusto aqui, ó, boa. Pegamos arbusto, confecção de faca da pedra agora. Boa, pegamos aqui madeira também. Vamos aí confeccionar para ver como que é. Oh, meu Deus, é na fogueira, Igor. O que você tá fazendo? Confeccionar e faca de esfolar aqui, ó. Boa. Uma pedra e uma madeira. Confeccionar. Feito. Definir ferramenta ativa. Definir aqui, não sei. Definir. Fale com o carinha ali. Bora. Concluímos. Ó, vai ter mais coisa, a gente vai ganhar uma calça. Nice, nice. Se não me engano, uma faca aqui é pra gente esfolar os animais, né? Deixa eu matar um javali, ver se eu consigo. Tem outro bichinho que eu vim andando pra cá também. Ó, o jogo tá muito bonito, mano. A gente pode, ó, pegar os arbustos aqui. A gente vai ganhar machado pra poder derrubar a árvore, ó. Ela requer um machado. Tá bem da hora, mano. Ó, tem uma lebre branca aqui. Tentar matar ela com arco. Boa. Um hit só. Nice. Ó, o arco aí. Olha lá, ó. Cortando aqui a lebre branca. Vai dar pra gente, provavelmente, aí, pele, né? E carne. A gente confeccionar mais coisas. Couro cru, ó. Deu couro. Boa. Tem um javali também ali. Então é isso, pessoal. Isso aqui tá bom pro primeiro episódio, tá? Não vou fazer muito grande. Se bem que acho que ficou mais de 20 minutos, né? Esse é o New World, tá? A gente tá bem no comecinho, mano. Tá um tutorial aqui, basicamente, ainda, tá? Então, como eu disse, eu não vou fazer completamente tudo com essa personagem aqui, tá? Então vocês podem ver nos próximos vídeos aí, talvez, um outro personagem, beleza? O intuito aqui da série, que eu quero que vocês vejam aqui, vai ser algumas dicas que eu vou passar para vocês e algumas gameplay também de alguns locais aí que eu acho legal, luta com alguns personagens aí, com alguns inimigos, tá? Então eu vou dar uma upada aqui, que esse começo aqui é bem bem cru, né? Dar uma upada, chegar uma nova região, ver o que tem de bom, e aí eu trago para vocês em vídeo aí as novidades que eu vou encontrando com vocês no caminho, beleza? O jogo vai ter aí acesso em 10 dias, a gente vai poder jogar por 10 dias, depois vai fechar de novo e Deus sabe lá quando vai liberar de novo pra gente jogar. Então eu vou tentar aproveitar aqui o máximo, trazer para vocês aí gameplay, vocês verem a facção, enfim, mais armas e mais locais aqui do jogo. Então espero que tenham curtido. Novamente, deixa o like se curtiu. Se inscreva se você for novo, quiser acompanhar aí os vídeos de segunda a sexta na parte da tarde, tá? E também ativa o sininho aí. Então, comenta o que acharam, por favor. Nos vemos no próximo vídeo. Até lá, um abraço, valeu, falou. Fui.